Meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Hoje eu vou te mostrar como eu faço pra acordar todo dia às 5h30 da manhã. Como é que eu consigo? Mas mais do que isso, pra gente conseguir acordar cedo, a gente precisa o quê? Conseguir dormir cedo e um número de horas suficiente. De um sono bom! Porque senão vai chegar às 5h30 da manhã, o despertador vai tocar e você não vai levantar da cama. Por quê? Você vai estar cansado, com sono normal. Então, eu preciso te fazer uma revelação. Você começa a se preparar pra dormir na hora que você acorda. Thaísa, como assim? Mas se eu vou me preparar pra dormir na hora que eu acordo, eu vou dormir no meio do dia? Não. Eu vou te mostrar aqui hoje como é que seu corpo funciona e o que você precisa fazer ao longo do seu dia pra chegar lá às 9h30, 10 da noite e você ter sono, dormir bem. Mas agora bora que já tem um monte de coisa aqui pra fazer. Esse tema, ele é tão importante porque o sono afeta tantas coisas. E eu tava olhando na internet e eu vi que 45% da população mundial tem algum distúrbio do sono. E aqui no Brasil, 65% dos adultos não dormem bem. É claro que a gente tem uma série de coisas envolvidas nisso, mas 73 milhões de brasileiros têm insônia crônica. Então, não necessariamente a gente tá falando aqui de pessoas que por um determinado momento da vida não podem dormir bem, porque eu acho que a gente tem fases mesmo, tem fases de mais trabalho, mas não dá pra viver dormindo pouco pra sempre. Pra você ter uma noção, vou te dar cinco pontos que não dormir bem afetam sua saúde, seu corpo. O primeiro é a alteração de humor. Se você não dorme bem, você diminui a produção de serotonina, você altera vários hormônios e tudo isso faz com que você cause ansiedade, depressão ou potencialize caso você já tenha um tiquinho ali. Então é muito difícil até tratar alguém que tem ansiedade e depressão sem um bom sono. E é complicado, né? Porque ansiedade diminui o sono. E você não dormir causa mais ansiedade. Tem que romper esse ciclo. Segundo ponto é que não dormir bem o suficiente faz você diminuir a sua capacidade cognitiva, a sua memória. Porque são em algumas fases específicas do sono que você tem a consolidação das memórias. Então não adianta se acabar de estudar até de madrugada, dormir pouco para dar mais tempo de estudar, porque você não vai fixar o que você aprendeu. Um terceiro ponto é que você pode ter vários problemas metabólicos e isso influenciar até mesmo no seu peso corporal, justamente porque você tem alteração da produção de vários hormônios. Então, ali de 3 da manhã é quando a gente tem o pico de produção de GH, que é o hormônio do crescimento, importantíssimo também para ganho de massa muscular. Quanto mais massa muscular a gente tem, mais acelerado é o metabolismo. Quanto menos massa muscular a gente tem, mais lento é o metabolismo. Então, as coisas são todas muito conectadas, sabe? Quarto ponto, dormir pouco aumenta a nossa inflamação corporal. E quando isso acontece, a gente aumenta o nosso risco de várias doenças crônicas não transmissíveis. Doenças cardiovasculares, câncer, diabetes, doenças neurodegenerativas e muitas outras. Primeira coisa que você precisa para se preparar para dormir bem à noite é se expor à luz solar. Não é ficar fritando no sol, não. Mas acordou, abre todas as janelas, deixa a luz entrar. Eu sei que muitas vezes a gente acorda e ainda tá escuro, mas deixa aberto, que uma hora vai entrar. Não dá pra gente ficar com tudo escuro dentro de casa e querendo estar ativo. Porque a luz solar, ela ativa a gente. A gente tem algo que chama ciclo circadiano, que é a variação da nossa produção hormonal ao longo do dia de acordo com a luz solar. Então, se você passa o dia inteiro no escuro, e bom, a gente tem um problema aí quando a gente fala de escritório sem janela, mas se você já acordar e ver durante 30 minutos a luz solar, já muda tudo, tá? Seu corpo precisa ver, um pouquinho que seja. Conforme começa a clarear o dia, a gente começa a produzir o hormônio cortisol. Ele tem pico ali no meio-dia, no momento que a gente tem mais luz solar. E ele é um hormônio do estresse, que deixa a gente ativo fazendo as nossas coisas. Se a gente ficou o dia inteiro enclausurado, o que vai acontecer? Não vai ficar ativo. Não vai ficar ativo. Aí não vai gastar energia e o corpo vai ficar sem sono à noite. E conforme vai anoitecendo, vai diminuindo a luz solar, a gente vai aumentando a produção de melatonina, que é um hormônio que dá a qualidade do sono, deixa a gente com soninho. Então, se você também ficou exposto à luz em excesso, muitos eletrônicos também, no final do dia, você pode prejudicar a sua produção de melatonina. Luz é tudo.
Segunda dica, dormir e acordar no mesmo horário. É muito doido, como quando você sempre dorme e acorda no mesmo horário, começa a acordar até um pouquinho antes do despertador. E é muito importante para que você acorde se sentindo realmente descansado. Porque o seu corpo sabe, eu acordo nesse horário, é isso, então ele já se desperta naturalmente. Você tá numa fase do sono certa, não tá numa fase do sono profundo e que do nada toca o despertador. Isso é muito importante também, a gente passar por todas as fases do sono e acordar sempre na fase que você tá sonhando. Por isso que às vezes a gente lembra do sonho assim que acorda. Tava sonhando e acordou. Essa fase é a fase que é ótima e perfeita pra gente acordar. Mas eu confesso que eu faço uma leve variação algumas vezes da minha hora de dormir e acordar. Se por acaso eu tô numa fase, aí é muito também específico, que eu tô tendo que trabalhar até mais tarde, por exemplo, aí eu acordo um pouquinho mais tarde, porque eu prefiro garantir as 7 a 8 horas de sono por noite. Mas também não é assim, ah, eu acordo 5 e meia, vou acordar 8 da manhã. Não. É, minha variação é entre 5 e meia, 6, no máximo estourando 6 e meia. E aí, deixa eu ver como é que eu dormi essa noite. Porque eu dormi com relógio, aí a gente consegue ver. Não dormi tanto. 7 horas e 15 minutos. Foi uma boa distribuição de sono, ó. Eu tive 2 horas e 10 de sono profundo, 3 horas e 48 de sono leve, 1 hora e 17 de sono REM. Não tive nenhum momento acordada, ou seja, não acordei durante a noite. É isso aí. Eu gosto de cair nas 8 horas, é assim que eu me sinto mais descansada. Mas não deu. E aí eu coloco o meu despertador considerando as 7, 8 horas de sono. Boto um som que não me assuste e boto normalmente ele mais baixo. Mas eu comecei a testar agora o despertador do meu relógio. Ele faz uma vibraçãozinha, não tem barulho, é super de boa e eu acordo menos assustada. Tem sido ótimo. Minha terceira dica é: você precisa de uma rotina. Eu bato nessa tecla e vou bater 50 milhões de vezes. A gente precisa de rotina. Você já viu o bebezinho quando não dorme bem, que fica chorando? Quando come fora do horário, fica irritado, né? Fica rabugento? Então, é assim que a gente fica também. Às vezes não tão explicitamente chorando, irritado, mas fica um negocinho ali. E quando você tem rotina e sai dela, você começa a perceber que você tá mais irritado com as coisas pequenas do dia a dia, com as pessoas. E aí você começa a perceber, eu estou fazendo as coisas de uma forma diferente. É você virar velho chato. Às vezes eu digo, porque você... Assim, são coisas tão simples que você gosta do seu jeito, na sua ordem. E o seu cérebro, ele gosta de fazer as coisas de forma automática. A gente tem dois sistemas. A gente tem dois sistemas no nosso cérebro, sistema 1 e sistema 2. O sistema 1 faz as coisas de forma automática, sem pensar. Então você acorda, você pega o café, você escova o dente, você faz tal coisa, pega a chave, sai de casa, sai da garagem, você sabe já sair exatamente da sua vaga. Então você faz tudo isso de forma muito automática. Seu cérebro não pensa. Por quê? Se você precisasse pensar para tomar todas as pequenas decisões no seu dia, seu cérebro ia gastar muita energia. Inclusive, tomar decisões no trabalho ou o que for, cansa. Porque a gente gasta muita energia mental. É por isso que às vezes você tem um dia de trabalho que você sente que você não fez coisas maçantes, assim, de ficar escrevendo, produzindo alguma coisa, lendo, mas você só resolveu o pepino. Resolveu o pepino, tomou decisão, falou com um monte de gente e você fica super cansado com aquela sensação do tipo, meu Deus, eu não trabalhei, não fiz nada de útil pro mundo hoje, pra minha empresa. Mas na verdade você fez muito, você tomou decisões. Que esse é o sistema 2, são aquelas decisões, aqueles pensamentos que não são automáticos, que são conscientes, que a gente pensa pra fazer. Então se você tiver que todo dia pensar o que você vai fazer hoje para levar de lanche, o que você vai, sei lá o quê, se eu escovo o primeiro dente ou se eu vou pra academia, se eu... Que horas eu vou acordar? Gente, não dá pra pensar. Automatize tudo. O início não vai ser automatizado, porque vai ser de repente a primeira ou a segunda vez que você vai estar fazendo. Mas a partir daí, vai se tornar automatizado. Economize energia do seu cérebro. Tome decisões apenas porque você tiver que tomar decisões conscientes. Cansaço mental também é real. Cansaço mental é real. Então vocês veem em todos os meus vlogs que eu acordo no mesmo horário,
tomo água, tomo meu shot, faço meu super coffee, leio um livro ou assisto aula. É que nesse momentinho, quem já tá me acompanhando aqui sabe que eu tô acelerando aqui na minha pós, mas eu gosto muito de ler livros. Ai, peraí, que agora vai estar tudo bagunçado. Eu leio muitos livros. Amo ler todo dia de manhã. Até coloco uma meta, 10 páginas ou tanto tempo lendo. Isso é muito legal, tá? Faço minha atividade física, que eu amo fazer de manhã. Me acorda também, deixa mais agitada, pra gente ficar mais cansado depois da noite antes de dormir. Porque a atividade física à noite, pra algumas pessoas mais sensíveis, pode dar uma ligada e dificultar o sono. Então é bom a gente observar isso, tá? O que você tem na sua rotina da manhã? Me conta aqui. O que você faz? Aproveita e deixa o like aqui no vídeo. Me deu um pouco de fome hoje, que eu acho que eu comi um pouco menos ontem. Eu vou comer um iogurte natural com frutas vermelhas. Esse iogurte aqui, ele é desnatado, tá? Os únicos ingredientes são leite reconstituído desnatado, ou seja, sem a gordura, e fermento lácteo. Um iogurte precisa só disso. Tem até Thaís analisa aqui. E o legal é que o desnatado, ele fica com, por exemplo, 4 gramas de carboidrato, 3 de proteína e 0 de gordura. Se ele fosse integral, ele teria mais gordura do que carboidrato e proteína. E aí eu coloquei um pouco de frutas vermelhas que estavam congeladas, que é bom que não estraga. E é isso, só pra dar uma tapeada e não ficar com fome no treino. Chegou a hora de treinar, mas como ontem eu fiz 18 quilômetros, a minha perna tá muito moída. Gente, assim, não sei se tem alguma pessoa muito corredora que me acompanha, mas pra mim 18 quilômetros é muito. E 18 quilômetros é muito. Tava sendo humilde. Mas vai ser o treino mais longo antes da minha meia maratona. Minha segunda meia maratona da vida, que vai ser agora em junho, no feriado de Corpus Christi lá no Rio. Então, esse é o pico do treino, e agora a gente diminui um pouquinho. Falta acho que 2 semanas, né? Diminui um pouquinho, que é meio que pra perna ir recuperando e só manter o ritmo. E aí agora, então, hoje eu vou fazer uma bike pra soltar a perna e uns exercícios mais com mini band, que é pra fortalecimento, sem pegar muito na musculatura. Bora! Ah, deixa eu mostrar meu look. Alten, Alten Girl. Eu estou com... que pantera. Que selvagem. Eu tô com um short top e esse casaco, que é lindo. Tudo de oncinha. Ele tem um franzidinho atrás, ele fica mais certinho no corpo. Eu posso falar uma coisa? A Thaisa de hoje tá muito orgulhosa de estar indo treinar de short. Porque a Thaisa de antigamente tinha muita vergonha de aparecer celulite. De tanta coisa, eu ainda não consigo correr sempre com esse short assim, porque minha perna é grossa, ela roça. Mas até que eu já, agora que dei uma emagrecida, vocês já perceberam que eu emagreci um pouco, né? Eu consigo correr com esse short, mas não por treinos muito longos, curtinho. Perceber que eu não falei o quinto impacto importantíssimo que a gente tem no corpo caso a gente não durma bem, que é aumenta a nossa fome, a nossa vontade de comer besteira no dia seguinte, por 2 motivos. O primeiro é que dormir mal também desregula essa nossa produção dos hormônios que regulam a fome, que é a leptina e a grelina. Então um dá uma sensação de saciedade, o outro dá uma sensação de ei, tô com fome. Então você desregula isso daí, porque eles também estão ligados com o ciclo circadiano, com o sono e tudo mais. E porque se você não dorme o suficiente, você não recarregou sua energia. Então assim, pensa comigo, se você
dorme para recarregar a sua bateria, como se fosse a bateria do computador, durante o dia você precisa ainda de energia para exercer suas funções, trabalhar, para o coração bater e tudo mais. Então o seu corpo ele começa a buscar energia de outra forma, ou seja, através da energia dos alimentos. Então aumenta a sua fome e a sua vontade de comer besteira, porque o seu corpo entende que esses alimentos açucarados e gordurosos, eles têm maior concentração de calorias. E fora que, como aumenta a ansiedade, aumenta a vontade de comer besteira, né? Pra curar algum sentimento. Aí a gente entra naquele ciclo da recompensa imediata. Mas é isso, agora eu tenho, já fiz algumas boas coisas. Já respondi o WhatsApp, já enviei alguns dados que eu precisava, já vi o vídeo do canal que vai ao ar hoje, já mandei algumas mensagens. Agora falta fazer uma dieta, ver um contrato e ver os roteiros das gravações. Agora pela manhã, porque 1 hora da tarde eu começo a gravar com o Luiz, que é da minha equipe. Ele mora em Goiânia e ele veio pra cá, vai passar 1 semana pra gente gravar. Sábado, domingo, nossa, domingo a gravação começa 4 da manhã. Tô muito ferrada. Depois eu vou ter um final de semana no meio da semana que vem. Algo bem rápido, porque falta menos de 1 hora pra gente começar a gravar. Então eu já tenho feijão pronto, congelado. Vou fazer um arroz que é muito rápido, tacar um legume na air fryer. E comprei já frango desfiado, tudo no aplicativo, que chega rápido. Hoje eu tenho um convidado especial pra comer, o Luiz. Dá um oi! Vem aqui dar um oi! Oi! Eu fico nervosa cozinhando para as pessoas, vai que fica ruim, né? A Letícia não foi embora desse canal, gente. O Luiz, ele trabalha comigo na parte de gravação dos cursos da Comunidade Leal. Então a gente vai estar gravando coisas para a Comunidade Leal. Feijão, frango, vamos ligar para não queimar, arroz, foi, e abobrinha. Preciso me maquiar, mas vocês acham que as dicas para dormir melhor acabaram? Não, porque o que a gente faz durante o dia é o que afeta o nosso sono. Eu vou falando e me maquiando, tá? Depois do almoço, o que acontece? Sono, né? Aí dá vontade de dar aquela sonequinha. Esse sono, ele acontece porque a gente leva mais sangue pro trato gastrointestinal para acontecer a digestão normal. Mas se você tirar essa sonequinha tarde, você tem grandes chances de afetar o seu ciclo circadiano e acabar com o seu sono à noite. Porque como você foi descansando, recarregando ao longo do dia, você vai ter menos necessidade à noite de recarregar. Então você vai deitar e ficar rolando, o sono não vai vir, porque você não está 100% descarregado para recarregar, certo? Quinta dica, cafeína, cuidado. Você até pode agora, 1 hora depois do almoço, né, até ali umas 3 da tarde, tomar um cafezinho, um chá que tenha cafeína. Mas cuidado, principalmente se você for uma pessoa muito sensível à cafeína, porque algumas pessoas não são. Você pode afetar o início do seu sono ou a fase de sono profundo. Ela pode ser menor. Estudos mostram que você afeta os estágios do sono. Então você vai acordar menos recuperado.
Demora a dormir, dorme pior, acorda com aquela sensação de cansado. Agora, me conta aqui. Vocês estão gostando dessas dicas? Ainda tem mais. Aproveita e já deixa o like no vídeo. Eu já esqueci de contar pra vocês, porque eu tô aqui pronta, arrumada pra uma gravação que faz parte do desafio 3 em 7 que eu vou fazer agora. Ele é gratuito, você pode se inscrever, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Ele vai acontecer do dia 26 de junho a 3 de julho. É um desafio muito prático pra você perder até 3 quilos em 7 dias, pra sair da inércia. Então é um desafio onde você vai ter resultado, ao mesmo tempo que você vai aprender muita coisa, você vai descobrir por que você está acima do peso, qual é o vilão do seu emagrecimento, e eu já adianto que não é o carboidrato. Você vai descobrir muita coisa. A gente vai ter encontros às 7h07 da manhã, bem cedinho mesmo, que é pra gente começar o dia muito animada, energia lá em cima. Foi até pensando nisso que eu marquei de manhã. E aí, se tiver fazendo atividade física, estiver se arrumando para sair do trabalho, no caminho, você bota, escuta, a gente vai ter atividades práticas, algumas coisinhas específicas que vai ser importante você fazer. Mas é muito simples. Vamos ter plano de alimentação e muito mais. Para você saber tudo o que vai ter também, clica aqui no link da descrição, se inscreva, é gratuito e você vai amar. Vocês sabem que eu não brinco em serviço nos desafios. Faz para qualidade de um áudio. A gente vai fazer um vídeo de voice over que vai aparecer um monte de imagem com a minha voz no fundo. Computador com texto. Quarto fechado. Mas eu estou aqui hoje para dizer que não precisa ser. Meu Deus, eu acabei de gravar exatamente nesse momento. São 18h59 e vai começar agora uma mentoria da Comunidade Leal. Não vou ser eu que vou dar a mentoria hoje, vai ser o meu treinador, o Rodrigo. Ele vai falar sobre corrida, como evoluir, enfim, vai tirar também todas as dúvidas do pessoal da comunidade. E é muito legal, porque ele fez já 4 planilhas de treino diferentes para a Comunidade Leal. E agora finalmente todo mundo vai conhecer ele, porque, cara, todo mundo engaja muito na corrida. Mas enfim, é isso, bora! Depois de muito trabalho, tá chegando a hora de dormir. Você vai perceber que o ambiente tá um pouco mais escuro, mas à noite eu já desligo algumas luzes, então uma parte ali da casa já não tá com algumas luzes ligadas, aquela ali do pendente que é bem forte, eu também já evito ligar. Ó, esse pendente aqui, ele é muito forte. Agora vamos cantar a comida. Pra comer e fazer minha rotininha da noite, que eu amo! Isso da luz é justamente pelo que eu expliquei do ciclo circadiano, né? Se você ainda tá à noite com muitas luzes, o seu corpo começa a entender que ainda é pra ter muito cortisol aumentado, que deixa você ativo e pra não produzir melatonina. Então, até quando alguém faz uso de melatonina, o interessante é que tome já na hora que deitar pra dormir. Se você tomar a melatonina aqui agora e ficar andando, fazendo as coisas, mexer em computador e tudo mais, você vai degradar essa melatonina. Então você tem que tomar ela na hora que você deita, que você tá preparado pra dormir. Sabe também uma dica importantíssima pra você dormir bem? Eu não tinha pensado nessa antes. A sua alimentação. Em alguns sentidos, o primeiro, ficar com fome, tá fazendo dieta, vou comer pouco, porque ah, é isso que vai emagrecer, você não vai conseguir dormir, você vai ficar pensando, tô com fome, tô com fome, tô com fome, tô com fome. É mentira? Eu sei, porque eu já fiz isso, tá? Eu já quis comer pouco. Ou se você não dorme, você acorda no meio da noite com muita fome. Aí você quer atacar a geladeira, quer comer até o rodapé da parede. O segundo ponto é, se você comer algo muito pesado, muito gorduroso, que fermente muito, que te deixe com má digestão, você pode dificultar o seu sono. Você também vai ter um sono muito leve, sabe, seu sono? Você vai ficar acordando com um pouco de mal-estar ou naquela sensação de eu sei que eu tô dormindo, mas eu também tô acordado.
aquela coisa meio doida, sabe? Agora, se você tem problemas sérios com insônia, é importante você verificar a sua quantidade de carboidrato antes de dormir. Você deve achar que eu vou falar, ah, come pouco carboidrato? Não. Talvez você tirar o carboidrato pode estar sendo prejudicial, justamente porque ele é importante na produção de alguns neurotransmissores, é importante para dar felicidade, bem-estar. Então, coma carboidrato, sim, antes de dormir. Por exemplo, eu tô comendo aqui arroz e feijão. Nossa, tá muito feio esse prato. Como é que eu vou filmar isso? Meu feijão é bom. Nó! Agora, se você tem uma rotina na hora de acordar, eu preciso te dizer que você precisa ter uma rotina na hora de dormir. Essa também é uma dica muito importante. É aquela sequência de coisas que te centram, que te trazem pro seu eu interior e que faz o seu corpo falar assim, ela começou a fazer essas coisinhas em sequência, isso quer dizer que ela tá indo dormir. Então ele já vai entendendo que você tá se preparando pra dormir. E eu já comecei a fazer a minha rotininha da noite. Então eu faço um chá de camomila. Vou tomando ele aos poucos enquanto eu me arrumo, tiro a maquiagem ou só simplesmente limpo a pele. Tomo um banho relaxante. Muitas vezes eu ligo uma velinha de lavanda. A minha psicóloga sempre falou que eu tenho que ter aquele momento do dia de tomar um banho com uma vela, um incenso, alguma coisa assim, e uma música relaxante. Eu confesso que nem sempre a minha música é relaxante. Muitas vezes eu preciso simplesmente estar animada. Não agitada, mas assim, tô, sei lá, pra baixo, chateada, então eu boto uma música que eu gosto. Que às vezes é animada, assim, né? Mas eu também não vou ficar pulando, dançando. Ela só me deixa feliz. Faço a minha rotina de skincare. Nossa, isso é tão importante pra mim. Tão importante, porque eu sinto também que é um autocuidado. Eu tô me cuidando, tô fazendo algo que só eu posso fazer por mim. E eu ver minha pele bonita, né, com as espinhas diminuindo, as manchas diminuindo, tudo isso também me traz muito bem-estar. E eu tenho feito uma coisa. Eu tenho deixado todos os meus cremes de skincare na minha mesa de cabeceira. Porque eu justamente estou amando esse momento de finalmente, depois de um dia cansativo, deitar na cama. Às vezes as pernas já estão cansadas. E ali pegar e fazer um skincare. Eu adoro também ler um livro. E esse livro da noite, muitas vezes, não é o meu livro de autoajuda, de empreendedorismo de durante o dia. Muitas vezes é um livro que traz alguma mensagem leve, de superação, de religião mesmo. E aí eu leio, sei lá, uma página, algumas mensagens e tô pronta. Ai, nada melhor que deitar na cama. Que delícia. Por fim, eu cheguei na última dica pra vocês, que eu já perdi as contas. Mas é criar um ambiente gostoso, um ambiente relaxante. Isso é muito importante. Tudo é importante, na verdade. Mas olha, pensa na temperatura. Liga o ar-condicionado ou se cobre. A iluminação. Então é muito importante que esteja escuro. Sem luzinhas de ar-condicionado, da net ou do que for. Fecha o blackout, mas também observa se você deixar o quarto 100% escuro não dificulta na hora de acordar. Às vezes tem uma brechinha para quando amanhecer você acordar um pouco mais natural com a luz solar. Pode ser interessante. Aí isso é legal você ir observando, sabe? A cama tem que ser gostosa. Agora, antes de eu deitar na cama, o meu quarto ele precisa estar arrumado. Muitas vezes a confusão que a gente tem interna é por conta da confusão externa, é apenas um reflexo. Você não consegue se concentrar para estudar. Seu ambiente está organizado? Você não consegue se sentir calma, tranquila, dormir bem? Seu ambiente está organizado? Então, eu arrumei todas as roupas que estavam aqui em cima da cama e da bancada, porque hoje a Mari, que me ajuda, veio aqui e passou as roupas, que eu sempre lavo e eu não gosto que ninguém guarde, porque eu gosto de guardar do meu jeito. Então a Mari deixa só dobradinho aqui, esticado, e eu guardo.
Então eu guardei, eu tenho agora um ambiente tranquilo, que eu não ficarei em paz. Fala sério, não é muito melhor amanhã eu acordar e tá tudo tão organizado, pronto pra eu começar a fazer minhas tarefas do dia? Imagina eu dormir agoniada e acordar agoniada com bagunça. Então pelo menos organiza minimamente tudo. Algumas coisas eu ainda preciso guardar lá fora, mas é isso. Ainda nesse quesito ambiente, é importante que esteja um ambiente silencioso. Quem me acompanha no Instagram nos últimos tempos ouviu sobre a minha tour da luz do ar-condicionado, que eu tive que comprar essa fita porque ele não tem aquele botão de sair, a luzinha de apagar. E do meu vizinho, que às 3 da manhã mexe em coisa, não sei o que que é, o meu vizinho de cima, parece que é aqui dentro do quarto. Eis que você deve ter visto no início do vídeo, tampão de ouvido. Eu comprei no Mercado Livre mesmo, foi numa crise de 2 da manhã, que meu vizinho fazia muito barulho, aí eu comprei a fita isolante e isso aqui, 2 da manhã. E aí, abafa demais o barulho. Se você tava pensando em trocar de marido por conta do ronco, meu amor, seus problemas acabaram. Isso aqui que foi, sei lá, nem 20 reais. E aí, existem aqueles tampões que são também igual que dá em avião, que é uma espuminha. Mas me falaram que esse aqui era melhor. Não sei também, né? Cada um tem uma... E aí você faz uma bolinha, não pode fazer um cone, você simplesmente aperta aqui. Ele não vai ficar grudado. Você vai falar, você não tá abafando nada. Tem que apertar algumas vezes. Do nada. Menina, do nada. Você vai apertando. Suga o negócio lá de dentro, pronto, o negócio fica. Eu já usei, essa é o que, sei lá. Tô usando desde quando? Semana passada, deve ter. Acho que deve fazer, vai fazer uma semana que eu tô usando. Não caiu nenhuma noite. Aí eu boto dos dois lados. Aí eu fiquei com medo de não acordar com o despertador. E eu já tava bem incomodada com o meu despertador, porque eu até troquei o barulho, porque eu tenho uma música mais calma, mas ainda assim, cara, eu sempre acordo pulando com um susto com o despertador, mesmo botando mais baixo, mesmo botando outros sons. Eis que eu descobri, Gabriel me contou, sobre botar o despertador no relógio. Ele não faz barulho. Vocês viram hoje cedo, ele só dá uma vibradinha. Eu adorei. É bom que agora eu também fico comprometida em regular meu sono. Regular não, né? Monitorar. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar, que todas essas dicas que eu dei ao longo do vídeo tenham te ajudado muito, aberto seus olhos, que tenham te trazido outros insights e criatividade para você lidar com o dia a dia e conseguir se organizar e dormir melhor. Deixa o like no vídeo se esse vídeo te ajudou, compartilha com alguém que vai gostar, comenta se tem alguma outra coisa que você faz no seu dia a dia para conseguir dormir melhor e acordar sempre cedo, tá bom? Um beijo e fiquem com Deus, até a próxima. Mas aí hoje estou indo malhar. Eu ia falar um negócio.